Abre aqui. O que, que tem nessa peça aí? Aí são discos de cria? Pólen. E isso aqui é uma realeira. E provavelmente esse enxame aqui, ele sofreu uma enxameação. E a rainha provavelmente é uma rainha nova. Esse aqui é pólen. Certo. Aqui uma realeira. Da onde provavelmente já nasceu uma rainha. Vou tentar fazer. Mas não tem cria aí não. Olha o tamanho desse favo aqui. O meu. E elas preencheram todo o oco da tora aí, né? Uhum. O segredo é entrar com a fumaça no início para dominar o enxame, tá vendo? Tem bastante abelha, mas o enxame está dominado, está sossegado. A gente está podendo trabalhar. Vamos ter que dividir em duas partes. É muito incrível. Então nós estamos mais na extremidade, porque tá tendo só mel, tá vendo? Sim. Vai encontrar cria mais no centro. Como a rainha é nova, não sei se a gente vai encontrar cria ainda. Quando vai chegando mais pro centro aí, elas vão ficando mais defensivas para proteger. Não. O enxame. A fumaça direito, elas estão sossegadas.